Boa tarde, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Sou o Yokai. O vídeo de agora é um FD, Ficção e Debate, do Sessão Especial de Anime de Domingo, do Anime 21. E ele vai ser de One Piece. Eu falei que ia ser de One Piece e é One Piece. Só que não é do anime, ele é dos filmes. Eu vou fazer assim, pra não ficar muito sobrecarregado, tipo One Piece, são 14 filmes, eu acho, se eu não me engano, mais ou menos isso. Eu não vou fazer direto os 14, porque seria muito, sei lá, poluído. É muito, uma dose muito pesada de One Piece. Então o que eu tô pensando em fazer? Fazer um One Piece, intercalo com qualquer aleatório, não sei, outro anime, um filme AMV, não tenho a mínima ideia. Provavelmente OVA, não AMV. Depois eu retomo com One Piece, ou seja, fica dois One Pieces por mês, que não vai estar bem certo o mês, enfim. A cada 15 dias um One Piece. É, isso é a ideia. Então vai ser assim. E ela começa com o primeiro filme, que é um filme de 90. Não, de 2000 já, de março de 2000, foi exibido em 2000. É o primeiro filme de One Piece e é chamado de One Piece The Movie, ou filme 1, porque não tem um subtítulo. Mas no site do One Piece X, eles chamam de O Grande Pirata de Ouro. Então você pode pensar nesse filme como o filme 1 ou como o filme O Grande Pirata de Ouro, porque ele teoricamente não tem um sobrenome, um subtítulo que o distingua, que faça a distinção dele dos outros do anime, né? Ou dos outros filmes. Os outros filmes faz distinção porque os outros filmes têm subtítulos e têm nomes para não se confundir com esse. Mas como esse é o primeiro, faz sentido que ele seja o filme, né? O primeiro filme. É um filme curto de 50 episódios. 50 minutos, 50 episódios é louco. 50 minutos, que é mais ou menos dois episódios de One Piece. E é exatamente isso mesmo, é como se fosse dois episódios de One Piece em uma micro saga de dois episódios. Ele se passa ali, acho que quando eles encontraram a Nami, já tem o Usopp, a Nami e o Luffy no barco, e o Zoro, lógico. Mas ainda eles não estão enfrentando o Arlong, eu acho que eles não foram enfrentar o Arlong e eles ainda não tinham conhecido ou estavam indo a conhecer o Sanji. Eu não lembro em que parte do anime ele passa, de 50, 70 episódios do anime, eu não tenho certeza. Tem no Chacal isso, no Tracker do Chacal, eu vi uma vez e eu não decorei. Mas isso é insignificante, assim, sabendo que o Sanji não tá ali, você sabe que ele é pré-Sanji. E é isso que importa. Porque ele é um filme isolado, ele não tem nada a ver com o cânone. Então não faz mal você não saber em que parte exatamente da história ele tá. Porque ele não dialoga com a história. Esse é o ponto. O filme é isolado. Vou gravar pra vocês um pouco a tela. Acho que meu webcam tá muito alto. Vou gravar um pouco a tela do PC pra vocês. Aí vocês vêm pra mim junto comigo, né? Vem pra mim. Vem junto comigo uma animista do filme, né? Tá em inglês e tal, né? Acho que vocês entendem. A história é simples, o Luffy, o Zoro, a Nami e o Usopp estão vagando no mar, né? Como sempre. E aí eles são roubados por piratas, sem que eles percebam, e o Luffy ele vai atrás dos piratas que roubaram eles. Nisso eles descobrem e conhecem o Tobio, que é meio que um subalterno, meio que um sequestrado, que trabalha para esses piratas do Eldrago. E nisso o Luffy acaba resgatando o Tobio. Ele vai ao encontro, ele tá com muita fome porque eles não comem há dias, eles não têm cozinheiro ainda nesse OVA, eles estão, sei lá, dias e dias sem comer. E o Tobio leva eles, depois de ser resgatado, pro Ganzo, que é o vô deles. Se eu não me engano, é o vô. A gente pode até conferir aqui. Tá aqui, né? Né, não tem biografia do cara, então esquece. Mas enfim, vamos ver se tem a do Tobio. Acho que também não tem, quer ver? Também não tem. Então não dá pra saber, mas provavelmente vô ou pai. Acho que vou, chuto vou. Talvez pai do Tobio, mas de modo de outro parente. E ele é um cozinheiro de. Eu não lembro, de Soba? Soba. Eu também não lembro do que ele cozinha. Deixa eu dar uma olhada no anime, ver se eu lembro do que ele cozinha. Deixa eu cortar o título aqui. Ele vai cozinhar esse esquema aqui. Ouve pelo prato. Ai, caralho, é difícil de achar o timing desse negócio. É isso que o Zoro tá comendo aqui no cantinho, entendeu? Eu não lembro que ele cozinha, não importa também. Ele é cozinheiro do mar, ele é tipo o Baratie do Sanji, só que não é o Sanji, não tem nada a ver com o Baratie e com o Zeref, ou Zeferi, não sei o nome do cara que é o pai adotivo do Sanji. Mas enfim, essa é a ideia. E o plot é esse. E nisso você tem a grande aventura. A grande aventura é você buscar um tesouro.
E exatamente isso, eu vou cortar aqui a gravação de fundo e passo as imagens para vocês. Aproveito, né? É verdade, eu vou passar as imagens para vocês do filme já, vocês podem acompanhar. Mas enfim, a pegada é: ele resgata o Tobio, ele vai encontrar o vô dele, ele fica na dívida porque eles comem de graça, eles ficam devendo, são tipo comer fiado e tal, eles tentam fugir. Aí eles meio que são capturados pelo vô, vou chamar de vô, que é o vô do Tobio. Enquanto isso, o Usopp meio que se perde ali no mar e acaba caindo com o bando do Eldrago. E aí nisso tem toda a aventura de procurar o tesouro da vez, que é ter o um mapa do tesouro. A Ilha do Eldrago tem um grande pirata lendário, que eu não lembro o nome, que não vai estar aqui no My Anime List, então eu rodei. Mas enfim, tem um grande pirata lendário, que é o melhor amigo ou um conhecido do vô do Tobio, conhecido de infância dele, que é um pirata que juntou muito, muito ouro. E ele guardou num lugar específico nessa ilha onde eles vão investigar. O que acontece? O Luffy, ele tá ali meio que à toa, com o Usopp e com o Zorro, meio querendo pagar a dívida que ele tem com o vô, né, do Tobio, com o Ganzo. E nisso que ele quer pagar a dívida, ele acaba enfrentando esse cara aleatoriamente, porque, sim, e, tipo, a Nami, logicamente, que é o tesouro, ela rouba o mapa, o Usopp, ele tá numa treta ali, meio que sem querer, enrolando os caras e mentindo na cara de pau, né, pra conseguir sobreviver e não ser, sei lá, zoado, agredido, morto e tal, ele enrola o grupo do Eldrago, né? E aí a Nami acaba roubando o mapa deles pra buscar o tesouro. Não vou contar o que acontece com o mapa, não é meio idiota. Enfim, é aquela vibe bem infantil, bem One Piece começo, sabe? Com o traço mais infantil, a linguagem mais infantil. A narrativa nostálgica, muito bem dirigido, funciona muito bem como um bom episódio. Não é tão bonito, não é muito bom o traço, embora algumas cenas que eu tirei, enfim, tirei foto do slide, né? Ficou bom, mas tem vários pontos da animação onde tá meio estranho. É um filme um pouco antigo, né? De 2000, então a animação, ela não é feia, mas ela dá umas vaciladas, principalmente quando ela tá distante, né? Quando está mais perto, em movimento também dá uma vacilada, mas quando ela tá mais perto, assim, uns close, é mais tranquilo. Enfim, a história é essa: eles vão lá procurar esse grande montanha de ouro desse grande pirata. Eles entram em conflito com um pirata que tá ali buscando a mesma coisa, com o mapa e tal, que o Usopp enrola, e a Nami rouba o mapa dele. E o Tobio, ele é um grande fã desse pirata, ele quer entrar pro bando desse pirata, embora não saiba se esse pirata tá vivo ou não. E é uma lenda esse pirata, né? Esse grande pirata acumulador de ouro. O que acontece? Eles não estão nem aí pra nada, o Luffy tá ali simplesmente pra pagar a dívida dele com o Ganzo, que é o vô do Tobio. Ele acaba entrando em conflito com esse cara que usa uma Akuma no Mi do som, ele tem uma lutinha shonen de final, que é legalzinha. O Luffy, obviamente, ganha. Ele ganha na base do Bazooka, né? Gomu Gomu no Bazooka, né? É um golpe mais primário dele, principalmente no início do One Piece. É interessantezinho. E o Zorro ganha também um conflito com o espadachim do grupo do Eldrago, que é um aborígene norte-americano, tem todo um cocar, né? Tem uma ética de espadachim e um conflito dele tá traindo a sua honra, que o Zorro joga na cara dele e tal, dá um conflitinho bacaninha. E que mais que eu posso dizer que temos? O Usopp não luta, a Nami não luta, eles simplesmente são meio de suporte, o Usopp fazendo o que ele sabe fazer, mentir na cara de pau, e a Nami fazendo o que ela sabe fazer no início de One Piece, que é roubar e ser evasiva, né? Se a menina um tanto quanto, sei lá, a mais inteligente do grupo, né? E a mais tranqueirinha, né? A Nami sempre foi tranqueirinha. Mas enfim, eles descobrem onde está a localização do tesouro e aí tem a moral da história. One Piece sempre tem moral na história. Sempre tem moral na história. One Piece é um anime que gosta de ensinar bons valores para quem os assiste. E esse valor específico desse filme é: ouro não ri. Ouro não sente nada. Ouro não come, não sente fome, não sente frio. Ouro mesmo, tô falando do mineral, do valor, né? Moeda de ouro ou pepita de ouro. Ouro é sim, é só uma pedra. E essa é a moral da história. Essa é a relação que tem entre o Gonzo, que é o vô do Tobio, e o cara que é o grande pirata. E tem um conflito ali que eu não vou falar, que se vocês quiserem ver o filme, vejam. Quem não viu, não vê. Quem nunca viu One Piece, pode ver tranquilo também, não tem problema nenhum. Aí vocês veem essa historinha aqui de quase uma hora, onde mostra o passado do Gonzo, o vô do Tobio, o que acontece com a ambição do Tobio,
um pouco desse Eldrago ali, esse pirata aleatório que vem buscando ouro e só isso. Um monte de coadjuvante do bando dele que é só coadjuvante mesmo, não tem nem nome, é só pirata mesmo. Tipo, que não, nem luta, não faz nada, então não tem nem plot em relação a eles. Simplesmente são do bando desse cara. Esse cara é só um personagem plano, ganancioso, que serve como ponta de lança para você ter uma moral da história, que é a moral da história que o ouro é só um mineral, essa é a filosofia do episódio, dos dois episódios. E a aventura em si, que é a busca pelo tesouro. A aventura é legal, é divertida, a direção é boa, os personagens são legais, embora sejam personagens mais meio utilizados de maneira simples, né? Porque não faz parte do cânone, os personagens não têm que ser desenvolvidos. O Tobio é mais desenvolvido, tem um fechamento, um começo meio e fim no conflito dele. O vô do Tobio também é desenvolvido, que é o Gonzo, que tem um começo meio e fim no conflito dele. Os Mugiwara ficam um pouco de turista nessa história, como eles sempre vão fazer, acho que nos filmes, eu não sei como são os outros filmes, mas os Mugiwaras eles acabam sendo uns turistas, né? Eles estão ali num evento meio aleatório, efetivando um protagonismo e direcionando o evento para uma resolução. E é isso que eles fazem nesse filme. É um filme bom, é gostoso de ver. Quem gosta de One Piece, respeita o filme porque é a mesma coisa com o anime. O traço é a mesma coisa com o anime também. Tudo é a mesma coisa com o anime. Então ele é dois episódios extras, é como se fosse um AVA ou um filme, como ele é um filme. Mas é isso. E é bacana. É bacana. Foi gostoso de ver, foi nostálgico. A trilha sonora tá matando a pau, porque a trilha sonora é a mesma abertura e a primeira ending, então você fica com aquela nostalgia no sangue, porque é muito legal. Quando o One Piece tinha ending, né? Ele parou de ter ending em um determinado momento, não tem mais ending, faz muita falta, mas eu entendo por que ele não tem e tal, mas. Cara, endings são fundamentais. Tenham endings animes, é triste quando não tem. E é linda a música. É muito linda. E a Open também é clássica, né? We Are. Então, né? A música que lançou One Piece estratosfericamente no mundo dos animes. Então, é um anime. É um filme muito bom, cara. Assim, bem competente em tudo que ele faz, porque ele não tem nenhuma ambição. É uma história separada, segmentada, que não tem a ver com One Piece real, né? E que funciona perfeitamente. E é legal, e tem até moral de história. E tem personagens legaizinhos e lutinhas legaizinhas, não muito bem desenvolvidas. É engraçado, como o One Piece é engraçado, funciona muito bem o humor aqui também. E, em geral, é um bom começo para uma saga de 14 filmes. Eu tô curioso como é que os filmes vão amadurecer, porque os filmes eles vão meio que ser sempre um segmento separado do One Piece, do anime, né? E do mangá. Então eles vão ser sempre histórias originais, em certo sentido. Ou o máximo originais possíveis, com personagens não canônicos, para encher linguiça e para fazer, não sei, showbiz, show de luz de One Piece. Mas eles podem ser estruturados e bons em si mesmos, igual esse OVA, esse primeiro filme é muito bom, é muito legal mesmo. Bem tranquilo mesmo, um bom filme. Então, eu tô curioso para ver como é que cada filme vai ser, qual a linguagem de cada filme, qual o conflito, qual a moral da história, qual a lutinha, e vamos debatendo. Dois por mês, para não sobrecarregar. Porque senão fica muito fanboy e tal, vocês entendem? É isso, pessoas, não tem muito mais o que falar, vejam o filme se puderem. Se não viram um anime e quiserem ver o filme, é difícil de achar, um pouquinho difícil de achar. Peçam pra mim que eu passo pra vocês. Mas, bem, enfim, eu pelo menos posso passar onde baixa, né? Mas, enfim, vocês entendem. A má pegada é, dá pra ver sem ver o anime. Faz um pouco de falta, mas o filme se sustenta sozinho. É isso. Falou, pessoal. Até mais. Até o próximo filme de One Piece. Depois de um anime qualquer que eu vou resenhar, porque eu não quero sobrecarregar o canal e as resenhas com anime só. E eu vou fazer de todos os filmes. São muitos filmes. Então, vou diluir em 6 meses isso aqui. Ficar um meio ano fazendo isso. É bastante. Mas é isso aí. Falou, pessoal. Até mais.